A Ana espera há 11 dias pelo salário. E até agora ela não sabe sequer quando irá receber. Estava cumprindo aviso. O aviso seria até dia 9. Só que aí dia 8 é o quinto dia útil. Era pra gente receber e a gente não recebeu. Só que a gente sabia que dia 9 não ia mais trabalhar. E aí eu entrei em agosto, 17 de agosto, e saí 9 de fevereiro. São mais de 50 pessoas prejudicadas pela falta de pagamento do salário referente a janeiro e da rescisão do contrato. Elas eram recepcionistas, auxiliares administrativos, pessoal da Copa e dos Serviços Gerais. E atuavam aqui no IP, Instituto de Previdência do Estado, e também na Secretaria Estadual de Educação. O grupo de pessoas pertencia ao quadro de funcionários da empresa Always, que prestava serviços terceirizados ao governo do estado. E o contrato chegou ao fim. E são várias pessoas, né? Não, eu sou eu. Aqui, pelo menos na prestação de serviço aqui na Seduc, eram 30 pessoas, né? Então, é 30 pessoas que... O que a gente vai fazer em fevereiro? As contas ficou. Tipo, o boleto, eu até consegui avisar, né, algumas outras coisas que eu fazia, de autônomo, serviço de autônomo. Eu avisei, olha, não vou conseguir fazer esse mês e tal. Quando der, eu volto. Mas e aí, tipo, o boleto, o banco, não tem como a gente avisar. Olha só, tomei golpe da empresa e não vou conseguir pagar. Essa outra mulher trabalhava na recepção do prédio do IP e havia entrado no cargo ainda em janeiro. Depois do dia 8, eu acabei não indo mais, porque não pagaram, não deram um sinal de vida. Mas tu foi oficialmente demitida, foi informada, tu não foi porque não pagaram? Eu não fui porque não pagaram, ninguém falou nada, simplesmente sumiram. E aí tu tem expectativa de receber esse valor, quando? Eu tenho, né, mas na verdade a esperança é a última que morre, então com certeza eu tenho. Mas também já aceitei que eu acho que não vou receber e vou ter que me virar de alguma outra forma, né? Por meio de nota, a Secretaria de Educação informou que todos os repasses já foram realizados e devidamente regularizados devido ao atraso na entrega da documentação comprobatória dos funcionários por parte da empresa Always, o que acarretou que a responsável pelo serviço fosse multada e tivesse sido incluída no cadastro de fornecedores impedidos de licitar, bem como seus respectivos proprietários, no Cadastro Informativo de Créditos Não Quitados do Setor Público Federal.